giving to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. É isso aí, galera. O sualho aí, ó. Tudo na tábua pequenininha, né? Como é que chama esse modo aqui mesmo, é? Eu esqueci como é que chama esse modo aqui mesmo, é? O assoalho? É, o modo de encaixar é macho e fêmea, né? Macho e fêmea. Macho e fêmea. Né? É isso aí, é muito top, ó. Esse é o macho. É. E o outro tem um lado da fêmea. E agora vem a fêmea aqui, encaixa, ó. Vai ficar top demais aí. Hã? Tá louco, hã? Hoje já vai levar lá pra cabine de pintura. Já tá indo lá. Toda prontinha, as tampas também já deram acabamento lá. E esse é o nosso sualho. Esse é a carroceria Messias. Tá louco. Que carroceria top, cara. Que carroceria top. Aí, aí o sualho tá gosto. Ó. Os barrotes tudo roxinho. Fala, galerinha. Bom dia, boa tarde, boa noite. Aqui, que máquina linda que tá aqui, ó. Uma 360G Scania. Bonito caminhão, hein? Hã? Aí, caminhãozão. Máquina demais. Eu já andei nesse caminhão, já fiz umas viagens aí com o nosso amigo Arranha-Céu aí. Como vocês viram, né? Já falei sobre o caminhão, de conforto, sobre várias coisas sobre esse caminhão, né? É, sobre o meu também. Então, assim, a gente tá aí no mercado hoje como autônomo, vendo cada dia que passa mais máquinas, né, inovando. Agora a DAF também já lançaram um caminhão aí, um Bitruque, e a Iveco tem, a Mercedes tem, a Ford acho que não tem mais. E a cada dia que passa tem aí o semi-pesado, né, a linha Bitruque. E muitos ficam na dúvida, ai, qual que eu compro, por que será, qual que é o melhor. Não existe o caminhão melhor, o caminhão melhor, né, é aquele que paga suas dívidas, é aquele que se paga, é aquele que traz o pão seu de cada dia, é aquele que você pode comprar. Esse é o melhor caminhão. Ah, não existe o caminhão melhor. Então eu tenho que dizer isso. É isso que eu penso, entendeu? O melhor é o meu, que eu tenho, que eu pude comprar, que eu posso, que eu faço, né? Mas a gente vê, né, pela experiência que a gente treina de estrada, o que a gente aprende com a estrada, com o dia a dia. São muitas coisas que a gente vem aprendendo, né, e guardando pra gente e repassa pra quem tá aí do outro lado. E hoje eu queria repassar uma coisa pra vocês, a desvantagem de um caminhão como esse aqui, ó. Qual seria a desvantagem? Não que ele é ruim, não que ele não é um caminhão bom. A desvantagem desse para um daquele tipo meu, né, que são uma diferença de preço aí de quase 100 mil reais. Né? Então eu acho um absurdo, uma diferença, que é muito caro, né, que além de ser muito mais caro do que um Mercedes, eu não sei do outro. O caminhão meu hoje está em torno de 540, zero. Um pô, zero por zero. Um desse eu acho que é 630, uma 360 dessa, no chassi. Então vamos pôr zero a zero, né? Então vamos fazer um comparativo, uma coisa justa. É, eu quero fazer uma desvantagem de ter um caminhão como esse, né? E você, se você pagaria 100 mil mais caro, por que você pagaria 100 mil mais caro? Eu queria saber de você por que você pagaria, e eu vou falar que eu não pagaria pelas desvantagens que esse caminhão aqui tem, entendeu? Em relação àquele lá, desvantagem de lucro, né, de não... É sobre isso, eu vou explicar para vocês aqui. Ó, vou falar a vantagem primeiro, tá? A vantagem, né? Depois eu vou falar um pouco de desvantagem. Olha a grossura desse chassi em relação ao nosso lá, é bem mais grosso, né? Nó. Mas traz uma desvantagem também, que eu vou falar também para vocês. Mas, ó, vantagem. Olha a grossura. Você não tá entendendo, não. O que é isso, não? Aí. É. Então, vantagem. Uma vantagem também. Sai com pneu 295, né? Sai com pneu 295. Sendo que aquele sai com 275. Uma vantagem boa. Outra vantagem boa também, top. Que deveria sair em todos os caminhões, que a gente já paga muito caro para um caminhão.
dois tanques de alumínio, top. Hoje isso aqui é economia, tá? É, dois tanques com a autonomia muito maior, é uma vantagem muito top em relação ao meu ali, muito top aí, viu galera da Mercedes aí, ó. Aí, ó, eu vou olhar pra vocês aqui outro caminhão de outra marca aqui, ó, né? Esse aqui é um Iveco, né? Olha, ó, tudo peladinho também, tá vendo, ó? Não tem quase sensor nenhum, oxe, assim, ó, não tem menos coisa pra estragar, tá vendo? O cardan. O cardan da Mercedes, eu vou falar com vocês, eles inovaram, viu? Colocaram um bruto chassi desse também, ó. Muito bem reforçado. Então, os caminhões de hoje são tudo top. São tudo bom, entendeu? A gente quer falar só que caça um custo-benefício melhor para o autônomo e a gente vê aí. Positivo, galera. Aqui, ó, sai com 275 e sai com tanques de plástico, né? Pequenininho, aqueles tanques de plástico. Eu acho que a Estrela devia fazer, sair na linha Tego, porque é muito caro um caminhão, e botar um de alumínio aí, né? E aí, ó. E olha a gostura desse cardan. Hã? Tá louco? Trintão. E é isso aí. Assim que eu falei, ó. Quando você faz um fecho desse, ó. Assim, ó. Nunca mais você quebra a mola. Tem os desgastes, né? Das buchas, dali e tal. Que é barato, né? A manutenção. Não é tão caro em relação a pneumático, né? É isso aí, galera. É, primeiramente, eu quero falar pra vocês que é um caminhãozão, né? Aí, é todo nas bolsas pneumáticas, mas eu não. Eu se fosse eu tiraria, entendeu? Eu colocaria mola, porque essas bolsas, né, queira ou não queira, dá manutenção. Então, depois que você fizer um feixe de mola igual aquele lá que eu fiz lá, ó, nunca mais você vai ter problema. Então, aí, ó, que caminhãozão, ó. Aí o chassi da máquina. Muito top, né? Olha aí. É, primeiramente, eu queria falar em relação a isso. Olha o chassi desse caminhão. É um desperdício um caminhão desse passar só com 17 mil quilos. No mínimo aí, a gente já tem uma desvantagem de 2 mil quilos. Segunda desvantagem é o eixo do bitruque desse caminhão não tem a bolsa, tá vendo? Eles não levantam. O Scania é um outro caminhão que não levanta a bolsa. Não levanta o eixo do bitruque. Em uma viagem, tipo, vamos pôr rodando pro Nordeste. É, vamos pôr ali, quem faz ali, tipo meu amigo Rayacel, ele vai buscar maracujá e vazio com as caixas e volta carregado. Então ele poderia ir com um eixo desse levantado e diminuir 5 praças de pedágio no mínimo ali. De eu acho que é R$9,60 cada eixo. Então 5 praças, R$40 cada viagem dele. Durante um ano, você imagina só o quanto que seria de economia se levantasse o eixo, né? E se fosse ganhar na tonelada também, se tivesse balança 24 horas, como faria, né? Se você hoje compra um caminhão desse, é pra vida, é pra muitos anos. Se as balanças começarem a fiscalizar sempre, você perderia no mínimo 2 toneladas aí também no frete. Além de perder 2 toneladas no frete, você perderia no eixo também voltando vazio, né? Que você vai com as caixas e volta vazio. Outra desvantagem que eu veria também, né? É a manutenção, né? Tipo, vamos colocar peças de reposição. Ela é muito, muito, muito cara. É tudo maravilhoso, conforto. Um farol desse aqui, por exemplo, se você pegar um cachorro, um jegue, um farol desse aqui é 5, 6 pila. 5, 6 mil reais. Um farol de um caminhão desse aqui deve ser uns R$500. Um retrovisor daquele ali, se você pegar, bater com outro, pegar um retrovisor, você repor um retrovisor desse aqui, é um absurdo, né? Daquele ali é bem mais inferior. Né, também. Por isso que eu falo, não é um caminhão que cabe no bolso do autônomo. Já falei sobre isso. Mas não é que é o ruim caminhão, não é que aquele aí é ruim, não é que aquele outro é ruim. É as desvantagens que a gente vê pro autônomo. É nesse vídeo que eu quero fazer esse comparativo, entendeu? Na questão de você andar no mesmo frete. Se eu estiver andando com ele no mesmo frete, nos dois, subindo e descendo, no final do ano eu teria muito mais lucro com esse caminhão do que com esse. Ah, mas esse não dá manutenção, esse não dá. Não sei, a manutenção, o desgaste de pneu. É tudo igual, andando com o mesmo peso, né? Então, é um pouco do vídeo de hoje aí, mas é um caminhãozão, né? É uma máquina. Olha só o chassi dele. Olha a grossura do chassi desse caminhão. Olha. Mas é isso aí, galera. Mais um videozinho de hoje aí. Ali também tem um Iveco ali, ó. Né? Uma vantagem que a Mercedes devia fazer, já até falei com eles, sair com tanque de alumínio, né? E aquele lá não sai.
Mas são poucas coisas aqui para 100 mil reais a mais de um caminhão, diferença desse para aquele, né? Aquele é um 30-30 da Mercedes, esse aqui é um 30-360 da Scania. E outra coisa também que eu vejo mais desvantagem, é muito sensor, muita coisa eletrônica, tá vendo? Vocês viram ali, ó. Eu vou mostrar o chassi do outro da Mercedes. É muito pelado. Tem sensor também, mas não tem esse tanto de sensor que tem as outras marcas, né? Então isso eu vejo vantagem pro autônomo. É menos coisas para estragar, entendeu? Menos coisas aqui, não tem nada. Então são menos coisas para estragar, menos manutenção para você dar, né? Então, é isso aí. Deixe seu like, deixe seu comentário, mais um videozão para vocês aí. Só para interagir, trazer um tipo de conteúdo para vocês a cada dia. Né? Como eu disse no início do vídeo, não existe o caminhão melhor. O melhor é o seu, que paga as suas contas, que você trabalha, que você pode comprar. Positivo, galera? Deixe seu like, deixe seu comentário, aquele abraço. Vou ali embaixo ali ver, levar a casa. O pessoal já tá com um guinchozinho ali, ó. Vamos pegar minha carroceria. Cadê ele? Aí ele ali, ó. Já vamos colocar lá na área de pintura já. Falou?